Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá a todos, olá família, boa noite, canal Lightworkers Trabalhadores da Luz. Não podemos negar que a quantidade de informações sensacionalistas que têm sido produzidas ultimamente aumentou muito. As pessoas sentem medo do que vem por aí, insegurança porque não têm certeza do que devem ou não fazer, para onde ir ou não, se vai realmente acontecer algo. São tantas mensagens, canalizações, previsões, profecias, que a mente fica realmente paralisada porque não consegue caminhar em nenhuma direção. Por quê? Por causa do medo. Como ainda não podemos nos livrar do nosso passado primordial como espécie, é a sensação de lutar ou fugir. Faz parte de todo ser humano. É como uma crise de pânico. Nada está acontecendo, mas precisamos urgentemente fugir de algo que não está ali. Ou uma grande crise de ansiedade, que nos parece um ataque cardíaco. Enquanto humanos, não estamos 100% livres da influência da energia negativa e precisamos trabalhar com isso todos os dias, por mais exaustivo que seja. São manipuladores que se levantam diariamente e com mais e mais frequência para nos aborrecer, causar desentendimentos, discórdias, além do medo, que interfere na forma de perceber as coisas. Uma pessoa com medo fica paralisada, não consegue pensar direito, enxergar direito, então pode ser manipulada de forma positiva ou negativa. Todo meio de manipulação, na verdade, não é bom. O medo é tóxico e debilita o corpo e a nossa energia. Pode até ser contagioso. Alguém sente muito medo de algo e, de repente, quem não estava com medo passa a sentir a mesma coisa. Essa vibração que este sentimento emite é baixíssima, mas é real. Uma pessoa da família tem o dom de ver sombras, tanto manifestações positivas como negativas. E um dia eu falei: "Por que você não fala com as sombras que vê?" E ela me respondeu: "Eu? Não, eu tenho medo." E eu disse: "Se fosse eu perguntava o que é que aquilo estava fazendo ali." Passaram-se alguns dias e houve uma tempestade só de raios na cidade. O nosso prédio tem luzes que acendem quando alguém passa. E no meio dos raios notei que da minha sala eu podia ver a janela do corredor e as luzes começaram a acender e apagar umas 5 a 6 vezes. E resolvi levantar para ver se era alguém indo e vindo, se era alguma movimentação estranha no prédio. Fui até a minha porta, olhei pelo olho mágico e dentro da escuridão havia algo mais escuro do lado direito da porta, virado de frente, na ponta da escada, uma posição impossível para um humano ficar, principalmente no escuro, porque a nossa escada é em espiral. Minha porta era um vitrô e eu pensei: se posso ver isso, ele também pode me ver. E na mesma hora, aquilo deu uma ligeira inclinada na direção do meu apartamento e eu senti literalmente a minha espinha gelar totalmente. Eu saí da porta e liguei para o meu filho, que mora no andar de baixo, e disse o que estava acontecendo. Imediatamente, ele e minha nora subiram e não viram nada, mas acreditaram no que eu vi. Desde então, neste novo apartamento, não aconteceu mais nada. Me senti chateada por ter tido medo. Fiquei dias pensando o que eu poderia ter feito: aberto a porta no escuro, enfrentar o que estava do lado de fora e que não tinha permissão para entrar, acender a luz, enfim, acabei deixando isso para lá.
mas eu vibrei medo, o mais puro medo. Qualquer um de nós pode vivenciar experiências onde o medo pode estar presente. No passado, quando um apartamento neste prédio estava para alugar, nós estávamos com as chaves para levar os interessados a ver o local e eu e meu filho, mais uma vez, decidimos entrar lá à noite apenas com um celular. Tiramos fotos de todos os cômodos, no escuro, fizemos perguntas e só apareceram nas fotos orbes, principalmente no cômodo da frente. Não houve nada além disso e o medo não foi produzido em nós. Compreender o tipo de medo que nos impede de seguir em frente em nossos processos é muito importante. Se temos um sonho lúcido ou um desdobramento e enfrentamos seres maiores do que nós que nos intimidam, precisamos entender que é só uma tentativa de nos manter na mentalidade humana racional, pois fora do corpo somos maiores do que eles. Somos a mais pura e verdadeira luz. Não importa a aparência que possuam. Quem induz o medo, controla. Quem vive no medo, atrai os parasitas energéticos, tanto humanos como não humanos. Este é o cardápio principal para seres conhecidos como os arcontes, que não há nada melhor do que a energia humana negativa para colher. Porque não há nada melhor do que a energia humana negativa para colher. Não dê nada a eles, não tenha medo deles. É algo que escraviza. Comecei a ver um filme e ao longo do tempo fui me sentindo desconfortável, não com medo, mas me senti mal. Era uma energia ruim. Eu parei de ver e a minha mente racional pensou, por que parou? Veja até o fim, em frente. Mas eu vi nisso um desafio não positivo. Não era um direcionamento do meu eu superior, com certeza. Eu ficaria muito mal vendo aquilo até o final. Ter esse tipo de percepção é super importante. Alguns têm medo de perder pessoas e coisas, da fome, sentem insegurança, medo de amar e do amor. A mídia trabalha maravilhosamente bem nos mostrando escassez pelo mundo afora. Então, quando falam nisso, o gatilho na mente dispara e corremos para nos abastecer porque é preciso, temos medo. Tivemos recentemente aqui no Rio de Janeiro um problema. A água foi contaminada por um agente químico e os supermercados tiveram filas intermináveis, tudo por causa de água mineral. Esquecemos que o ar é impuro, os alimentos são modificados geneticamente, alguns medicamentos fazem bem por um lado, danificam o corpo por outro lado, mas é claro, não recomendamos parar com eles sem uma orientação profissional. Precisamos lembrar que estamos aqui com um propósito. Podemos sucumbir ao medo e ameaças que transmitem e servem aos controladores ou mostrar nossa intenção, enfrentando isso, deixando de lado o que pode nos produzir maus pensamentos. Surge uma nova série e você vai ver zumbis. Chega de zumbis. Reclamamos por segurança, mas permitimos em nossas casas filmes barulhentos de ação, onde sempre há conflitos sérios. As crianças estão sendo absorvidas lentamente por games violentos. Tais vampirizações são necessárias porque eles precisam da nossa energia. Verifique a energia do que vê. Se for para ser informação, é preciso diferenciar. O que precisamos saber? Porque para diferenciar uma nota real de uma falsa, precisamos conhecer muito bem como é a nota falsa. A ansiedade é um grande medo. Quando sinto, sei que é medo do que pode ou não acontecer, seja no trabalho, família, no mundo, e é preciso reagir. Preocupações genuínas precisam ser tratadas. Alguém disse, tive muitas preocupações na minha vida e a maioria nunca aconteceu. Uma parte da música Epitáfios dos Titãs fala, devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr, devia ter me importado menos com problemas pequenos. Um exemplo disso aconteceu antes do evento astronômico transmitido pela internet. Algumas pessoas disseram que ficaram tão assustadas que viram o evento com uma expectativa dentro do peito.
Tudo sempre vai acontecer, todos os dias. Pode piorar para o nosso lado? Pode. Mas se você fizer uma comparação com os que estão sendo vitimizados pelos conflitos que passam na TV e como as pessoas e até crianças lutam para conseguir alimento e água, não há maior tribulação que possam passar do que lutar pela própria vida a cada minuto do dia. Muitos temem a hora da partida. 3 vezes estive bem perto e vivi o sentimento da perda. Meu pai, minha mãe e minha filha canina de 13 anos, a Lilica. Ao mesmo tempo que vem a dor profunda, vem a compreensão que somos mais. É uma transição. Quando entendo quem sou, esse medo não me controla mais. Estamos aqui de passagem, mas nossa essência é eterna. Ataques externos sempre vão existir. Quando tinha medo de elevador, precisei lidar com isso há muitos anos, quando, dentro de um, as portas se abriram e eu só vi tijolos. Estava grávida do meu filho. Precisei manter a calma e deu tudo certo. Nenhum ser regressivo pode nos tocar a menos que haja da nossa parte permissão. Atualmente, não consigo mais entender ódio. Talvez você conheça alguém que sinta isso, ou você mesmo pode odiar alguém. No que você está sendo diferente sentindo ódio do que está acontecendo no Oriente Médio ou no outro conflito que se arrasta há 6 meses? Querem que ativemos a parte reptiliana do cérebro novamente. Toda a energia produzida por conflitos é liberada de todas as formas e elas são absorvidas. Veja essa imagem. Preste atenção aqui, nesta imagem. Ela é até famosa. Se o gato pode, por que não podemos? Ah, mas os cães estão condicionados. Não importa, o gato não está. Que a paz seja sempre o centro da sua busca neste mundo e qualquer energia negativa que peça carona, não dê. Estamos em tempos difíceis, fique estável, fique bem, dentro e imerso da verdadeira luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal, gratidão àqueles que têm ajudado o canal de uma forma particular, tem sido muito importante para nós nesses dias. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente, é claro, muita da verdadeira luz.